Área Sobrenatural. Cara, você é louco, olha isso, cara. Cara, isso me arrepia aqui, pessoal. Cara, isso me arrepia aqui durante o dia, tá? Cara, é de arrepiar, sem dúvida. E ver aquela porta fechada daquele jeito ali, ó. A cabeça... Opa, eu vi algo aqui ao lado. Cara, eu vi algo aqui ao lado, pessoal. Cara, olha isso. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, enrugando aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Tô arrepiando aqui durante o dia. Impressionante o local, certo? Tem algo aqui próximo andando aqui, pessoal. Cara, e olha isso, que obscuro aqui o lugar. Cara, tem destroços ali de animal, tá? Eu consigo ver daqui. Eu acredito que seja de um animal. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada. Vocês estão vendo?
pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou aqui próximo ao local, correto? Tá? Cara, estou arrepiado aqui nesse momento. Arrepia até as canelas, pessoal, vocês não têm noção. Certo? Não tenho noção do que eu vou encontrar aí, até mesmo porque durante o dia o meu sentimento foi muito forte. E ao aproximar ali do local, vendo aquela porta fechada e depois algo ali naquele outro quarto ao lado ali, aquela ossada, tá? Isso, cara, antes de sair de casa me fez pensar um zilhão de coisas, certo? Mas é isso, eu vou estar caindo pra dentro, vendo o que eu consigo aí pra vocês. Não existe só essa casa. Do lado tem uma outra, acho que acredito que seja uma outra casa, certo? Onde eu não me aproximei durante o dia. E ao lado parece que é alguma coisa que foi demolida ali, ficou só alguns destroços ali, certo? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. A Darkseid vai ficar sozinha ali. Cara, tem muitos bichos vindo no ouvido aqui, vocês não têm noção, tá? Bom, pessoal, o local foi limpo ao redor, mas existe uma parte muito grande aqui de mata, certo? Envolvendo a casa. Aonde isso não facilita aqui a entrada no local, porque este horário para mim é complicadíssimo. Foi por aqui que eu entrei durante o dia, eu já estou me arrepiando. Ah, olha isso. Pra vocês que ruga aqui, tá? Então eu vou estar entrando aí no local. Ai, não é fácil. Vou estar caindo pra dentro, com certeza. Cara, não é legal ficar debaixo de galhos assim também, certo? Os animais usam umas camuflagens que não é legal. A casa já está logo ali, certo? Deixa eu ficar ligeiro aqui com algumas coisas e também escutar os barulhos.
outra casa tá bem mais lá longe, bem mais distante, certo? As bichos, olha lá, ó. Certo? Vamos ver se eu consigo me aproximar aqui, porque não é fácil andar no mato desse. Opa, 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 opa. Cara, enrugou até as canelas agora, pessoal. Sem dúvida, o local já é assombrado. Meu sentimento foi a mil aqui agora, certo? Mata bem alto aqui, hein? Pra tá chegando lá. Não é fácil fazer uma filma. Opa! Cara, já me acertaram aqui, ó. Um bicho me ferrou aqui, não foi legal. São muitos bichos. E eu não posso apagar a luz aqui de jeito nenhum. Que se tiver algum animal peçonhento aqui, ele vem em cima. Fácil, fácil, fácil. Sem dúvida, eu tô na cova dos leões aqui, sem dúvida. Opa! Tem algo aqui próximo, pessoal. Tem algo bem próximo a mim aqui, que já tá me rodeando já tem um tempo. Certo? Tem aquela parte ali pra filmar. E essa casa aqui, ó. E lá no fundo, uns destroços lá de que era uma casa, algo do tipo, certo? Durante o dia eu vi um vulto passando aqui, tá? Eu tive um sentimento. A visão é rápida. Nossa, tem umas abelhas ali que não é legal. Eu me arrepiei bastante quando aproximei durante o dia. Primeira coisa, olhar o chão, tá? Os animais saem de onde você menos espera e te ataca. Cara, vai vir abelha aqui em mim, vai vir um monte de coisa, olha isso. Essa aí se enroscou. Bom, antes de entrar, eu vou fazer o seguinte, pessoal. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Eu peço que vós se comunique comigo aqui nesse momento. Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Essa lanterna de peito, ela atrapalha um pouco a visão aqui do K2, tá? Tô apagando ela aqui. Ok? Eu peço que vós entre em comunicação comigo aqui no local. Diga algo pra mim. Diga algo pra... Opa, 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 isso. Se comunique comigo. Cara, isso me arrepia, pessoal.
Entre em comunicação comigo o que há aqui no local. Existe uma energia aqui próxima a mim? Olha aqui, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, cara, enrugando geral. Até minhas canelas. Eu peço licença aqui do local. Opa, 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 isso. Se aproxime-se aqui de mim. Opa, olha isso, pessoal. Eu sei que vós já... olha isso, cara, enruga, pessoal. Cara, eu tive um sentimento forte aqui agora, tá? Dores nas costas, certo? Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui. Entre em comunicação comigo. Olha isso. Deixa eu abaixar a luz aqui pra vocês verem. Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que vós estáis aqui próximo. Olha isso, pessoal. Impressionante a forma do aparelho. Ai, minha nossa. Aqui, tá, pessoal? Olha isso, como o aparelho marca aqui, ó. Cara, dá uma parada. Isso. Tá desligando o aparelho aqui, ok? O aparelho tá desligado. Deixa eu guardar ele aqui. E olha isso. Eu peço licença aqui do local. Opa, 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 opa. Ai, meu estômago. Cara, começou a mudar o cheiro aqui do local, tá, pessoal? Opa, opa, passou algo aqui atrás de mim. Cara, nossa. Cara, vocês não têm noção como isso arrepia. Só a caneca.
Existe algo aqui? Entre em comunicação comigo. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo mentalmente. Diga o porquê da vossa presença aqui nesse local. E olha isso, pessoal. Cara, você é louco. Impressionante. Aproximando do local. Cara, e olha isso. Tem alguma coisa me indicando aqui nesse momento, pessoal, que não é legal, tá? É o que eu posso passar pra vocês nesse momento. É que existe algo aqui que não é legal, tá? Tá querendo, tipo, me dizer algo que não é legal aqui no local. Certo? Cara, cê é louco? Opa, opa! Nossa, cara, dá uma olhada nisso! Opa, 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 opa! Eu sei que vós estáis aqui. Eu sei que vós estáis aqui próximo a mim. Opa. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso.